A Ilha Fóssil vai voltar pro Adopt Me com um novo ovo 2.0 da Ilha Fóssil? Como assim, gente? Bom, assiste o vídeo até o final pra tu entender tudo. Bom, galera, deixa o seu like no vídeo, no canal e ativando o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo novo, beleza? Tu também pode virar membro por apenas R$2,99. Mas eu digo que a história é essa, que o ovo fóssil vai estar voltando pro Adopt Me em uma nova versão. Que a Ilha Fóssil vai estar voltando pro Adopt Me em uma nova versão. Bom, isso daí faz parte de uma teoria minha, porém, o Adopt Me postou uma coisinha lá na rede social que pode ser que essa teoria seja verdade e o Yuri Vidente esteja atacando novamente. Mas, gente, para quem não sabe o que que é o tema fóssil, bom, basicamente a Adopt Me tá trazendo aí, né, temas de ovos que já passou pelo jogo. E dessa vez chegou a vez do tema do ovo fóssil. Porém, quem assistiu o vídeo de ontem do canal já sabia que não ia ter tema do ovo fóssil, e sim algo muito melhor. E o Adopt Me postou um spoiler muito maravilhoso. E eu vou te contar tudo sobre esse spoiler, tá, gente? Mas beleza, galera, pra quem não sabe o que foi o ovo fóssil, o ovo fóssil foi um ovo do Adopt Me em 2020, que foi o maior ovo, onde conseguiu reunir mais de 1 milhão de pessoas jogando e até conseguiu aí bater uma meta gigantesca da plataforma, né? E ficou muita gente jogando ao mesmo tempo. E aí incluía vários animais de estimação extintos, que foram extintos no mundo real. Só que o Adopt Me voltou com eles, né? O cientista falando que voltou com esses pets. Incluindo ele, o T-Rex, o Dodô, o dinossauro, uma coisa assim. Mamute lanoso. Também temos aí o bicho preguiça, o gorotossauro. E, gente, bateu 1 milhão e 700 pessoas jogando ele no evento ao vivo que teve do ovo. E o ovo, como sempre, custava aí 750 bucks, né, galera? E aí, gente, você participou do evento do ovo fóssil? Eu participei e foi demais. E tem chance a gente ter um evento desse maravilhoso de novo em 2024 aqui na Adopt Me. Eu tô muito ansioso para tá anunciando pra vocês, né, ao longo do vídeo aí. Mas eu peço aí, como tá aparecendo aí do vídeo da Adopt Me, deixa like no vídeo e se inscreve no canal. E deixa o like, por favor, que o like de graça me ajuda muito. Às vezes estão top, mas os likes nem tanto. Mas beleza, gente, olha aí um resuminho aí pra vocês de o que foi o ovo fóssil. Na chegada do ovo fóssil e da ilha fóssil, saiu o ovo alce e chegou o ovo fóssil. A gente tem que cavar todos os dias para estar liberando aí quais serão os pets do ovo fóssil. Igual foi estilo o ovo do deserto, né? Então o ovo do deserto foi mais ou menos aí inspirado. Chegou aí o bicho preguiça no ovo fóssil. Também chegou esse petzinho aí meio cogumelo. Chegou o Dodô. Chegou o T-Rex, né? Que foi o maior pet aí do ovo fóssil. E aí, gente, nosso T-Rex. Todo mundo amou o T-Rex, foi uma febre aí. Além de outros pets, né? O Faberote, o Deinolo, sei lá, acho que é meio assim. Mas beleza, galera, agora eu vou mostrar pra vocês o spoiler, né, que o Adopt Me postou lá nas redes sociais dele. E como assim, Yuri, que o tema fóssil vai voltar pro jogo? Como assim? Olha, pega a visão, presta atenção aí no spoiler que o Adopt Me postou lá nas redes sociais. Olha isso aí, gente, basicamente mostrou, né, lá na parte diária, mostrou um cadáver fóssil e o que? Olha o que mostrou também, mostrou o helicóptero que nos levava até a Ilha Fóssil. Gente, quando eu vi, eu quase desmaiei, porque, meu Deus do céu, olha, de novo, cadáver fóssil, um teminha fóssil ali, né, decoração fóssil, corra para escavar, uma fogueira, árvores e lá no fundo uma passarela para estar entrando no helicóptero, gente. Pra quem não sabe o que é esse helicóptero, era o helicóptero que nos levava até a Ilha Fóssil, beleza? E, gente, no vídeo de ontem eu anunciei pra vocês que não ia ter tema fóssil. E sim, um evento fóssil. Mas agora fique com o que será que vai ser isso? Porque será que a minha teoria estava certa? Fique sabendo. E, gente, eu tô muito animado. Porque, galera, tem uma teoria, gente, que eu falo desde o ano passado sobre esse tema fóssil. Tem uma teoria, gente, que desde o ano passado eu falo essa teoria sobre o tema fóssil. Esse ano eu também falei diversas vezes na comunidade, nos vídeos. Então, gente, será que eu acertei mais uma vez? Será que mais uma vez o Yuri Vidente atacou? Será que mais uma vez eu acertei alguma atualização, né? E dessa vez uma atualização gigante, pelo que a gente tá vendo, né, galera? Porque o Adolfo me mostrou uma expedição fóssil e o avião lá atrás. E esse avião é o avião que nos levava, né, até a Ilha Fóssil, galera. Então, gente, eu tô muito animado. Será que a minha teoria tava realmente certa? E aí, será que eu acertei mais uma vez uma atualização da Adopt Me? Porque, gente, quem é novo no canal, eu acertei diversas atualizações da Adopt Me, diversas. Eu aceitei, gente, 2 meses antes de vir um evento
Espírito de Verão, que nunca aconteceu na Adoptme, eu acertei. Deixa eu ver outra cor que eu acertei. Nossa, isso daqui foi épico. O 1º de abril. Assim que deu meia-noite, 1º de abril, eu mudei meu canal inteiro pra Natal. E o Adoptme atualizou de Natal no 1º de abril do ano passado. Entre diversas outras teorias minhas que foi acertado de pet que veio, de coisas que veio. Então, gente, eu sou conhecido aqui na nossa comunidade como vidente do Adoptme, né? E aí, galera, será que dessa vez eu acertei de novo uma teoria? Gente, eu falei essa teoria desde o ano passado. Isso eu não falei diversas vezes. Quem é fã do canal já viu em vídeo, já viu em comunidade. Mas quem é novo e não sabe que teoria é essa, Yuri, que teoria é essa, seu louco? Bom, a teoria é a seguinte, gente. E se, olha só, essa teoria viesse, gente, aqui tá escrito área, né, vai vir aqui nessa parte. Se a gente entrar naquele avião e ir pra Ilha Fóssil novamente, e lá está o cientista falando que conseguiu resgatar novos pets extintos. Daí o que vai acontecer? A gente vai todo dia escavar, igual foi lá no outro evento, porém dessa vez é diferente, dessa vez não vai estar abrindo 12 pets, porque o nome do ovo não vai estar sendo Ovo Fóssil 2.0, e sim ovo do tema fóssil, mas também pode muito bem ser Ovo Fóssil 2.0, beleza. Daí o que iria acontecer? A gente iria, né, segunda-feira, iria estar vindo a ilha pro jogo, com a contagem regressiva, e a gente poder, ó, escavar ali e revelar os pets que vai estar vindo, que é sexta-feira. Então a gente ia ter aí, sim, 4 dias, né? É, 4 dias pra gente escavar e descobrir os pets que irão vir na sexta-feira, né, galera? Eu achei isso, gente, maravilhoso, essa minha teoria. Daí a gente ia conseguir um ovo do tema fóssil, ou um ovo fóssil 2.0, que não iria ter 12 pets, mas podia ter 5, 6, 7, 8 pets. Daí a gente ia poder chocar o ovo e ganhar um desses pets do tema fóssil, né, galera? E eu amei isso que a Adoptme trouxe, né? Que eu não ia gostar se a Adoptme trouxesse só pets fósseis, porque, gente, o ovo fóssil foi o maior ovo da Adoptme. Então, realmente merece aí um evento 2.0 do ovo, né? E eu amei isso, eu quero muito que venha aí pro jogo, gente. Mas aí, uma recomendação que eu dou pra vocês. Se a minha teoria realmente tiver certa, o ovo vai custar bucks, né? Óbvio. Oxe, óbvio. Então, galera, ó, já começa farmando muito. A partir de hoje, já farma pra caramba no jogo, tá? Gente, eu tô falido aqui. Adoptme, nem pra dar pra nós um final de semana ao dobro, né? Depois do circo, a gente se matou aí. A gente gastou todos os nossos bucks no circo. Então, nem pra dar um semana ao dobro pra nós, tem que dar, mas eles não deram, né? Então, eu recomendo que vocês já comecem de agora farmando aqui os seus bucks. Eu vou estar farmando bastante bucks a partir de hoje, né? E aí eu não sei qual vai ser o preço do ovo, se realmente vir isso, né? Não sei se vai estar sendo 500 bucks, 750 como é o normal, realmente não sei. Ou também nem sei se a minha teoria tá certa, né? Pode ser que venha a ilha e só vim pets com bucks mesmo, igual o tema fóssil. E vim pets com custando aí bucks reais, não sei. Mas enfim, gente, esse foi o vídeo, gostaram? Eu tô muito animado, e vocês? Mas enfim, um beijo e até o próximo vídeo.